gente, tudo bom? Então, hoje eu vim querer fazer a primeira tag do canal. Então, eu acho que essa tag foi eu que inventei, porque eu nunca vi ela no YouTube, então eu acho que foi eu que inventei, que é a tag Mostre seus ímãs de geladeira. Então, a minha irmã, ela tá tentando fazer uma coleção dos ímãs de geladeira. E eu vou mostrar aqui só alguns mesmos que ela tem, tá? E é isso, e eu peço a 3 youtubers, tá? Pra me falar. Gustavo Cavalcante, eu quero que você faça isso. Juliana Baltar e Manuela Antelo, se vocês dois estiverem me assistindo o vídeo. Tá bom, bora lá começar pelo que eu dei pra ela. Eu que fiz esse, tá, gente? Esse daqui cheio de brilhinhos, que é um de reciclagem, que é de grampo de roupa. Olha, tem só o brilhinho aqui na frente, ó. E aqui tem um imãzinho que eu colei. É muito fofo, eu dei pra ela porque eu sei que ela gosta disso e porque eu também sei que ela tá começando a coleção, né? Aí eu dei esse daqui pra ela. Ela tem uma coleção, tipo assim, ela compra nas revistas. Ah, gente, tá sem cadeira aqui, por isso que eu tô meio agoniado. Ela compra nas revistas esses ímãs. Aí ela também tem. Peraí, deixa eu arrumar. Ela tem 3 desses, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela tem 3 pintinhos saindo dos ovos. Aí. São muito fofos, gente. São bebezinhos. Não sei se vocês entenderam, mas esse daqui é aquele chapeuzinho que o bebê tem. Esse daqui é a calçazinha, ou então a fraldinha. E aqui atrás tem um imã. Esse daqui tá sujo, mas é muito fofos. Ela tem também essas 2 vaquinhas aqui, era pra ser 3, só que uma caiu no chão e quebrou. Gente, esse daqui de porcelana é muito fácil de quebrar. Ó. Minha irmã tem muitas dessas coisas. Então, aí que é só uma vaquinha mesmo com docinho na mão. Minha irmã tem muitas coisas dessas, gente. Vou fazer até outra tag, que é a tag Mostre seus enfeites de casa, né? Ela tem, eu acho que isso daqui tá parecendo mais uma laranja ou então morango. Por que morango? Porque tá criando alguns buraquinhos dele. Ele, assim, tem perninhas, bracinhos, e aqui atrás tem um imã. Já é bem velhinho, tá? Tem essa berinjela aqui também, quebrou o braço. Aí só tem as perninhas no braço e aqui atrás o imã. Ela também tem essas 3 formiguinhas aqui, ó, carregando um docinho verde. E tem as perninhas e os bracinhos, muito fofos também. O último é esse daqui, que é algumas folhas segurando 2 cajus. Os 2 tem os amarelos, mas tem alguns detalhes. Um tem um detalhe vermelho e outro tem um detalhe verde. Muito fofos também. E essa foi a tag. Espero que vocês curtam. E deixe seu gostei se você gostou. Se não gostou, deixe seu gostei também. E coloque aqui embaixo mais sugestões de vídeos. E fale do que você gostou e do que você não gostou, que eu posso melhorar. Tchau, beijo.